Black CDs. Black CDs. E aí, Lohan? Apaga esse negócio aí, pô. Esse bagulho tá me deixando maluco, caralho. Esse baixo eu tô viajando. Vai. Já vi moto de motel sentado em cima do banco e a mina por cima de mim com o vestido levantando, sarrando e quicando, sarrando e quicando, sarrando e quicando, sarrando e quicando. Ela falou que ela é foda e que é muito experiente. Vai tomar de costa, vai tomar de frente, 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 tomar de costa, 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 vai tomar de frente. É Aldair, sexta-feira começou. Já fiz moto de motel sentado em cima do banco e a mina por cima de mim com o vestido levantando. Já fiz moto de motel sentado em cima do banco e a mina por cima de mim com o vestido levantando, sarrando e quicando, sarrando e quicando, sarrando e quicando. Ela falou que ela é foda e que é muito experiente. Vai tomar de costa também, vai tomar